Hello Crafters, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer essa fogueira em feltro para enfeitar a mesa da festa junina, vamos lá? Recorte os moldes no feltro, depois sobreponha um em cima do outro, alfineta, e aí a gente vai fazer essa aplicação na máquina. Eu utilizei o ponto caseado, olha como que ficou. Mas você pode usar zigue-zague ou ponto reto também, não tem problema. Feito isso, a gente vai pegar um pedaço de feltro laranja grande e a gente vai sobrepor e também a gente vai fazer a aplicação com um ponto caseado. E aí fica assim, desse jeito. Eu não deixo abertura, eu costuro toda a volta e depois você vai caseando bem, cortando bem rente a essa costura, deixando pelo menos uns 2-3 milímetros da costura, porque se você cortar muito rente vai abrir, né? E não é isso que a gente quer, porque a gente vai preencher de fibra aí dentro. Na parte de trás a gente vai dar um pique com a tesoura, é por ali que a gente vai encher com a fibra siliconada. Depois de encher bem, começa enchendo primeiro a parte de cima, onde tem os cantinhos, enche bem e depois preenche o restante. Nessa parte que ficou aberta, a gente vai fazer uma costura invisível. Você dá um nozinho numa das pontas, depois vai fazendo tipo zigue-zague, né? Você pega um pedacinho de cima, depois embaixo. Depois é só puxar essa linha. Se ficar a fibra assim pra fora, você tenta colocar pra dentro com alfinete, ou até mesmo com agulha. Dá um nó e pronto. Se não ficar perfeito atrás, não tem problema, porque essa parte vai ficar bem escondidinha. Aí, depois de feito as 3 partes, a gente vai colar, formando um triângulo. Passa um pouquinho de cola dos lados. É importante você segurar bem até essa cola secar totalmente, para ficar com um acabamento bem bonito. Aí passa nas 3 partes e espera secar bem. Para o tronco, recorte o feltro na medida que é indicado na apostila. E aí a gente vai fazer uma costura reta e depois retira um pedacinho do excesso que ficou, né? Cuidado para não cortar a costura. Desvira essa peça e a parte do tronco ficou pronta. Essa é a parte do tronco. Nas laterais do tronco, a gente vai fazer um detalhe à mão. A gente vai fazer um bordadinho com ponto atrás. Depois de finalizar, aí você posiciona uma das laterais do tronco e vai fazendo caseado em toda a volta desse círculo. Quando eu gravei esse vídeo, eu não verifiquei certinho, aí ficou meio assim, quase não dá pra vocês verem, mas eu acho que dá pra vocês entenderem bem.
Depois de finalizado, aí a gente começa a preencher com toda a fibra ali dentro. Depois que preencheu, não precisa encher muito de fibra não. Você vai aplicar o outro detalhe do tronquinho na outra lateral. Faz o caseado em toda a volta. Depois de terminar, eu dou uma amassadinha assim pro feltro não, pra fibra ela se espalhar ali dentro. E agora, depois de terminar os três, você vai aplicar com cola quente, só nas pontinhas assim, só pra fixar elas e ela não se mover. E aí, tá pronto na nossa fogueira. Você pode colar a parte de cima no tronco ou deixar ela móvel. Eu deixei ela móvel, mas você pode colar, né, com cola quente. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!